mas não sabia que o Camilo iria lançar o Neilton e que o Neilton iria dominar bem e fazer 1 a 0 pro Botafogo. Nem que o Neilton deixaria o Jean e o Edu Dracena na saudade e faria 2 a 0. O Palmeiras ainda diminuiu com o Eric. Mas o Wagner derrubou o Vinícius Tanque na área e o Camilo fez o terceiro do Botafogo de pênalti, 3 a 1. E perdeu também a liderança. O time do Botafogo na primeira ação ofensiva com o Honda e o Kevin. Cruzamento vem por baixo, olha a chance do gol! Gol! Pedro Raul! Gol do Botafogo! Vai para a cobrança de falta, Vitor Luiz arriscou de longe, olha a bola sobrando dentro da grande área, sensacional, Jailson! No rebote o gol, o Bandeira está marcando impedimento. E o juiz está dando gol! Gol do Botafogo! Gol de Caio Alexandre! Botafogo 39 no relógio. O William na bola, Cavalieri no gol. O apito já suou. Partiu o William, bateu. Pega Diego Cavalieri! Defende Cavalieri! O goleiro vira herói do Botafogo! Ou eu tô enganado? Bateu Scarpa, a bola foi desviada.